Não. Sanita vai ganhar meu troféu! T-R-O-F! Caraca! Ué? Sua letra é a palavra troféu. Só por causa disso vou pegar lá dentro do tio. Sua letra é a palavra troféu. T-R-O-F é o acento do R. Sua letra é a palavra troféu. Sua letra é a palavra troféu. De novo. T-R-O-F é acento agudo. É o R. Sua letra é a palavra unha. O H. O M-H. Agora descobri. Caraca, vou ter uma bolsa do caralho. Não faça isso. Sua letra, palavra, unha. Agora sua letra. Ele vai ter um beijo dela. Sua letra, palavra, unha. Sua letra, a palavra. Sua letra é a palavra unha. Sua letra é a palavra unha. Ele é gato. Perdeu. Ih, o pai chutou ali. Vai. Não. Sua letra. Não quero mais. É a última, é a última. Sua letra é a palavra agulha. Agulha. Sua letra é palavra agulha. Tá bom, é A-G-U-L-H-A. Tá bom. Deixa o like, galera.